É, todo mundo ouve o nome de uma terapia, né? Todo mundo fica curioso. Mas o que que é? Como é que funciona, né? E é bom e interessante a gente trazer isso, porque as pessoas buscam bem-estar, mas elas querem saber como é que funciona. Então, vou começar com a pergunta-chave, né? O que que é o Reiki? Bom, o Reiki, ele é, acima de tudo, um instrumento terapêutico que não tem nenhuma ligação com religião, apesar de ter, sim, um fundo, né, uma base espiritual, que é o Japão. Então, o Reiki, ele surgiu lá nos anos de 1922 com Mikao Usui. Nós temos aqui, inclusive, atrás, né, nossos mestres do meio ali, o Mikao Usui. Ele foi uma pessoa que realmente foi importante, né, para o mundo, porque eu estava fazendo dando uma lida, né, nos materiais e eu revi algo que é muito importante e que eu gostaria de falar em primeiro lugar sobre a questão do reiki, né? No túmulo que existe lá em Tóquio, existe uma das frases que ele deixou para o mundo sobre a questão do reiki. E eu gostaria de ler para vocês. Como está no livro, o Reiki conquistará o mundo para curar seus habitantes e até o próprio planeta. Foi uma das frases que foram gravadas, né, no memorial dele. E realmente nós vemos hoje que o Reiki ele tem uma abrangência muito grande pelo mundo. Então, o que é o Reiki? O Reiki é um sistema realmente terapêutico que utiliza as mãos. Nós fazemos a canalização da energia espiritual. Essa canalização para ser feita, a pessoa precisa passar por uma iniciação, isso é que distingue o Reiki de outras terapias que utilizam as mãos. Então, sempre tem que haver um mestre que já foi iniciado por outros mestres, né? Tem toda uma cadeia, uma linhagem, né? E para poder se tornar um canalizador. Então, em primeiro lugar, a pessoa se torna uma canalizadora. Então, o Reiki, ele é realmente uma energia espiritual. Isso, na origem, né, vem da origem, né, é uma energia espiritual para o equilíbrio do corpo como um todo, né? Atua na origem e de forma integrada. Ele vai reverberando no corpo conforme nós vamos fazendo as aplicações. De um modo geral, é isso. A palavra reiki, na verdade, essa é a pronúncia, né? Reiki. Rei e ki. São dois kanjis ou dois ideogramas chineses que se unem e têm um significado fantástico quando nós estudamos no Dikden Reiki. Então, é a união de energias que vai proporcionar para o corpo uma harmonização de uma forma integral, partindo da origem do problema. Então, quando nós aplicamos o Reiki, mesmo que seja no corpo físico, ele vai se reverberar para todos os outros corpos. É claro que nós temos o tratamento para questões emocionais e psíquicas também específico, inclusive usando uma técnica bem inédita que o Dikden Reiki nos ensina. Mas em primeira mão, e em poucas palavras, né, seria isso. Na verdade, quando o Reiki ele foi fundado, ele tinha, claro, que diferenças, né, do que ele é hoje, né? Ano que vem já faz 100 anos, né, 1922, da sua existência. E o mestre que o criou se chamava Mikao Usui. As pessoas, quando aprendem o reiki, eu acho que elas dão bastante importância para o instrumento em si, mas estudando, quando nós estudamos de uma forma completa, nós entendemos que o criador e todo o processo de criação e a história, o contexto histórico, o país, inclusive, que ele nasceu, né, o instrumento, no caso, o Japão, tudo isso conta dentro do tratamento. Por quê? Porque existe toda uma filosofia por trás. Então, quando o reiki foi dançado, ele tinha um nome, que era um nome, assim, era muito longo, né? Porque Mikao Usui, ele queria dar uma característica para esse instrumento. Eu vou dizer para vocês o nome e vocês vão ver como seria difícil se nós tivéssemos que guardar esse nome para dizer eu faço o reiki, tá? Shin Shin Kaizen Usui Reiki Ryoho. Tem todos os caracteres, né, chineses que distingue, né, esse nome, né, esse termo enorme, que significava ou significa, né,
o reiki de Usui, né, essa energia espiritual de Usui, para a cura do corpo e da mente, ou a harmonização do corpo e da mente. É claro que esse termo muito longo, ele foi abolido, e começaram a utilizar, principalmente depois que o reiki saiu do Japão, entre 1935 e 37, por aí, ele foi para o Havaí, então ele foi se afastando da origem. E aí foi se tornando até mais simplificado, né, esse nome mais simplificado para as pessoas entenderem. Se tornou reiki ryoho, ryoho é tratamento, então tratamento com reiki. E hoje, quando nós falamos reiki, as pessoas, a maioria das pessoas, pelo menos, já ouviu falar no reiki. Pode ser que elas não entendam que sejam realmente, nunca passou por um tratamento, mas ela sabe que é um tipo de tratamento holístico ou uma terapia integrativa. Tá? É, todo mundo já ouviu falar. Você falou bastante, eu fiquei agora na dúvida de que a origem dele, então, é no Japão ou na China? Japão. No Japão. Quem criou foi um japonês, né? Agora, caracteres, né? Nós não falamos caracteres japoneses, na verdade, são caracteres chineses usados pelos japoneses com características próprias, e que são os kanji. Tá? Mas a origem dele é realmente japonesa. Japonês.